Bom, do ponto de vista energético, Vata, Pitta e Kapha. Vata é menos denso. Pitta é um pouco mais denso. E Kapha é um pouco mais denso. Ok? Do ponto de vista dos Panchamahabhutas, das densidades, do como que aquilo dali tem, digamos assim, peso molecular. Vamos botar entre aspas. Ok? A ordem é meio que assim. Vata, Pitta e Kapha. Ok? Agora, embaixo disso, você desenha a cabeça do ser humano, aqui em cima, ok? E do ponto de vista físico, da cabeça até esse colar aqui, esse collarbone, a clavícula, é capa, ok? Essa primeira parcela do corpo é capa. A segunda parcela vai dessa região do ombro, dessa clavícula, tudo que não é a garganta, ok? Descer para a garganta, toda essa estrutura para além da garganta até a nossa bacia cristilíaca é o segundo parte, a parte medial. Essa vai ser a parte pita. E da clavícula, ou da clavícula não, desculpa, da cristilíaca, da bacia para baixo até o pé vai ser vata. Ok? Então, não vamos chamar de terço, porque isso em português fica um problemático. A primeira parcela, cabeça, a parcela superior, é assim que a gente nos loca, tá? A parcela superior é capa, a parcela inferior é vata. E a parcela medial é pita. Ok? Então, vai o pitam capacitesti trayo dosha samasata vikrita vikrita deham nanti te vartayanti cha. Aqui ele está falando que só são vata, pitta e kapha e o estado de estar funcional ou disfuncional é ele sustentar ou destruir o corpo. Teve apnopi hrinnabhyo adomadyor dosam shraya. Nesse daqui, ele está falando desse aspecto locacional, o edifício de Kapha, Pitta e Vata. Aqui eu não vou ficar traduzindo cada uma das palavras, mas é só vocês entenderem que tá ali, dito dessa forma. Parte de cima, parte de baixo, parte do meio. Ponto. Parágrafo. Dentro da parte de cima, a parte de cima da de cima, adivinha o que vai ser? Kapha. A parte de baixo da de cima, adivinha o que vai ser? Vata. E a parte do meio da de cima vai ser o quê? Pita. Então, basicamente, o nosso cérebro, nosso crânio, essa geleca que está lá dentro é capa. A nossa garganta e queixo e maxilar é vata. Tem mais osso e espaço. A boca também é vata. Ok? Toda essa área que tem nariz, olho e ouvido, em um certo grau, toda essa faixa é a faixa pita. Aí dentro disso o nariz vai ser mais isso, o olho vai ser mais aquilo, o ouvido vai ser mais aquilo outro. Mas na perspectiva do Ayurveda, o olho são duas bolas de fogo no corpo humano. Ok? Então, na parcela da cabeça, a ordem é capa em cima, vata embaixo, pita no meio. Vamos pegar da cristilíaca para baixo. Ok? Põe a mão na sua cristilíaca. Da cristilíaca até o seu joelho, até a parte acima do seu joelho, até onde você consegue apertar e é gostosinho, não é magricelo, é capa. Ok? Do seu tornozelo até a ponta do seu pé, é vata. E da meio que da sua canela até o seu joelho, é pita. Novamente. A parte superior do andar é capa. A parte de baixo é vata. E a parte medial é pita. Ok? Vamos pegar agora o tronco. O braço é a mesma coisa. O ombro e o bíceps, tríceps, onde tem mais carne, é capa. O punho até os dedos é vata. E o cotovelo e o antebraço é pita. Ok? Se você for ver.
A gente consegue usar como arma bastante cotovelo, antebraço, joelho e canela. Né? Você quer ver um cara lutando Muay Thai, é isso que ele usa. Ok? Porque funciona como arma. Dentro do tórax, a gente vai pegar da clavícula até a crista ilíaca, mais ou menos. Ok? Mais ou menos. Então, a parte que está as mamas, a parte onde a gente ainda tem peitoral, e aqui atrás a gente tem asa e etc e tal, é a parte capa. É a parte onde, digamos assim, o pulmão está. Tudo bem que o coração está por ali também. Ok? A parte lá de baixo que tem intestino, bexiga, útero, que são coisas mais ocas e, digamos assim, que não ficam cheias durante muito tempo, é a parte vata. Ok? A parte pita é estômago, intestino delgado, fígado, pâncreas, baço e uma parte do coração também. Ok? O coração fica meio que entre os dois. Câmbio. Ponto, parágrafo. Essa é a parte pita. Ok? Aí agora vamos fazer isso só como uma ilustração para vocês entenderem o princípio. Pega esse último pedacinho que a gente pegou, os miolos lá do meio do... onde tem fígado, estômago, etc e tal. A parte do fígado, a gente tá pegando agora, dividiu em três, vamos dividir em três de novo. A parte de cima, adivinha o que vai ser? Capa. É onde tá fígado, baço, etc e tal. Ok? A parte do meio, o que vai ser? Pita, onde tá estômago, intestino delgado. Ok? A parte de baixo vai ser o quê? Vata, que é onde está a bexiga, rim e etc. Aí você pode pegar um rim e fazer isso, se você quiser. Você pode pegar o cérebro e fazer isso, se você quiser. Ok? Então, isso é, digamos assim, a visão energética da anatomia do Ayurveda. Esse é um bom título para esse vídeo. Ou para o thumbnail que seja. Mas, do ponto de vista prático, isso ajuda a gente a ver a distribuição de vata, pita e kapha no corpo da pessoa. Por exemplo, se a pessoa tem um braço muito maior do que a perna, a quantidade de pita no sistema é maior do que a quantidade de vata, via de regra. Se a pessoa tem mais gordura no braço do que gordura na coxa, na bunda, é porque que a gordura é pita. Se você tem uma gordura mais, que a gente chama assim, do fígado, né, esplenomegalia, etc e tal, aquela é uma gordura que em relação à parte pita, em relação à parte kapha de cima, é uma parte um pouco mais pita em relação a essa divisão aqui dentro. Se a pessoa tem uma gordura mais na banha aqui do lado, isso é um outro lugar. Então, essas coisas ajudam a gente a, digamos assim, diagnosticar como é que aquela gordura é formada, o que a pessoa está comendo. Dificilmente a pessoa vai, por exemplo, quando a pessoa come muito sal, ela via de regra vai tender a ter o tipo queijo mussarela. Queijo mussarela vai ser muito fácil de te dar gordura no braço, porque é um negócio bastante pita. Mas, é isso? Então, tipo, não adianta você ter, sei lá, celulite na virilha e ficar comendo um negócio que tem um alimento com aquela energética ali, porque cada alimento, a molécula de gordura dele tem meio que um endereço dentro do teu corpo. Ok. Sobrevivendo à Nutella. O aspecto importante disso é, para fins de diagnóstico, quando você tem uma doença kapha, numa área kapha, ela é relativamente mais fácil de ser tratada. Quando você tem uma doença pita, numa área pita, você tem relativamente mais facilidade de tratar ela. Quando você tem uma doença vata, numa área vata, você tem relativamente mais facilidade de tratar ela. Por quê? Porque o Ayurveda sempre trata o Vata, Pitta e Kapha cuidando para não chutar e nem cuspir na cara dos outros. Ok? Então, quando você tem uma doença que é de uma pessoa de constituição Vata, numa área do corpo Vata, que aparece numa estação Vata, que os sintomas aparecem durante o período da digestão Vata, no período da menstruação Vata, no período da fase de vida vata, em todos esses critérios que a gente vai avaliar,
ela é mais fácil de ser tratada porque você pode atirar com tudo que você quiser em cima daquele vata, que a chance de bater em cima do pito ou do café é baixo. Quando você tem um problema de vata no outono, o Ayurveda não fica tão problemado, tão preocupado no outono como metabólico, que seja. Mas quando você tem um problema de vata na primavera, a gente fica muito mais preocupado. Então, na perspectiva do Ayurveda, se você tem doença kapha na cabeça, é relativamente bom do que se você ter uma doença vata na cabeça. Porque assim, teu cérebro é um negócio bastante kapha. Se o vata conseguir entrar ali, vai ser muito mais difícil tirar ele de lá. Se você tem uma doença vata nas suas pernas, é mais fácil de tratar do que uma doença kapha nas suas pernas. Porque é muito mais natural, atenção para essa palavra, é muito mais natural para o vata, pitta e kapha conseguir se instalar no local afinado a ele, sthana, S-T-H-A-N-A, A com o segundo, o primeiro, sthana, com uma atra assim em cima, em relação às coisas que aquele sloka vai dizer, em relação, vamos lá, teve apnopirinabhyorado, madhyorudvasam, shraya, isso daqui é indícios locais, que é o que a gente conversou, vaya, idade, ahoratri, dia e noite, bukta, processo digestivo. Em relação a esses aspectos, mais aspecto da menstruação, a gente sempre, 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 para fazer um diagnóstico ayurvédico, a gente vai levar em consideração esses tipos de perguntas. Qual o local do corpo ele está, barra, qual a região que a pessoa mora, ok? Se uma pessoa mora em Ubatuba e ela tem uma doença de vata lá, mano, provavelmente o vata dela está muito louco para conseguir fazer uma doença de vata em Ubatuba, ok? Então, esse aqui é aspecto do corpo em uma outra dimensão, a gente também pensa, deixa, qual é o lugar que a pessoa mora, ok? O segundo, nesses loucas, mas não é que necessariamente isso é mais importante por definição a ordem, são aspectos que a gente tem que considerar. Um dedo é localização, tanto corpórea quanto geográfica. Anota isso. Um, localização, tanto corpórea quanto geográfica. Dois, a idade da pessoa. Se a pessoa está numa idade vata e ela tem uma doença kapha, ela via de regra vai ser mais difícil de tratar do que tendo uma doença vata numa idade vata. O Ayurveda, gente, gosta de um problema coerente. Um problema divergente é um problema que você, ao cuidar de um lado, vai provavelmente bater no outro. Ok? Ele se torna mais complexo para ser resolvido. Ele não é uma equação simples de primeiro grau. Então, o aspecto da fase da vida da pessoa, idade. Ok? Aí no sloka tá dia e noite. O aspecto do dia ali. Ok? A gente pode botar aqui também, de alguma forma, estação, mas pedagogicamente a gente separa esse dedo. Estação. Um quarto aspecto. Ritu. Estação, temporada, o que você quiser traduzir. Um outro aspecto vai ser o processo digestivo, bukta. Como que teu corpo, tipo, se você tem um problema de kapha, meia hora, uma hora depois que você comeu, é ótimo, porque é a hora que é para dar o problema de kapha. Se você tem um problema de kapha, com sinais de kapha, 3 horas depois que você comeu, cara, aquilo, seu sistema está um caos, porque não era para aquele kapha estar aparecendo ali. E dentro desse, a gente também pode botar de como ponto B a questão da menstruação. Todos esses são aspectos fundamentais, absolutamente essenciais na parte de um diagnóstico ayurvédico. Se você não fez isso, você fez errado. Vamos colocar assim, pá, sabe, tipo, para não abrir brecha. Ok? Então observe como o diagnóstico ayurvédico é bastante complexo. A gente sempre, quando uma pessoa fala assim, ah, eu tô com problema disso, a gente se pergunta, tá, mas que hora está vendo isso? Aí daqui a pouco a gente vai conversar sobre quais são os sinais característicos de vata, pitta e kapha. Então a gente, por um lado, vai pegar os sinais característicos, por outro lado, a gente vai encaixar nesses parâmetros e procurar ter uma noção do quão claro, cristalino, unívoco, convergente está o problema, via de regra, quase sempre. Isso vai ser, quanto mais convergente, mais fácil de tratar.
Ainda existem outras dimensões também. Qual é o dato que aquilo está sendo instalado? Mas, assim, por exemplo, o asti, que é o tecido ósseo, ele tem uma natureza mais vata. Se você tem um problema de vata no asti, é relativamente mais fácil de tratar. Mas aqui a gente não está entrando dentro do dato. Isso lá no capítulo 4 a gente vai entrar, porque aí o negócio fica muito complexo. E um outro aspecto também que tem, que é viajandão, é qual é a era kármica que a pessoa está, qual é o Mahadasha que está. Isso, do ponto de vista assim, corrente na Índia, hoje em dia, não é considerado. Apenas pessoas que estudam Ayurveda e Jyotisha tendem a considerar, tipo, ah, essa pessoa está numa dasha do Júpiter, então ela tem um problema mais de capa, faz sentido. Porque o Júpiter está, sei lá, na casa 6, ou na casa 8, ou na casa 12, ou está transitando. Existem essas dimensões assim mais estratosféricas de um diagnóstico que não é exatamente ayurvédico per se, mas está dentro do contexto. Ok? O que é importante da gente saber nesse momento é, quanto mais convergente é o problema, mais a gente vai poder atirar pesado em cima dele, sem ter medo de acertar na cara do Didi, ou do Dedé, ou do qualquer coisa que seja. Lembra aquelas cenas de trabalhão que vai dar o soco uma baixa e você acerta na cara do outro? Então, essa situação chaves no Ayurveda a gente busca evitar. Ok? E se, digamos assim, tem três Didis na tua frente, você só, se um abaixar e você acertar na cara do outro, não vai ter problema, porque era Didi também, é meio que essa história. Tá um problema vata, numa estação vata, numa época de vida vata, etc e tal, porque isso é paramount, isso é, digamos assim, absolutamente fundamental no Ayurveda. A gente sempre quer tratar o vata pitta kapha sem bagunçar o outro. No Ayurveda, só pode ser chamado de tratamento aquilo que é capaz de consertar o vata pitta kapha enquanto doshas, de novo para datos, sem, no processo, perturbar outro vata pitta kapha que estava enquanto datos e você jogar eles na caixinha dos doshas. Por isso que o Ayurveda merece o título de terapia holística. Porque não é aquele negócio assim, estou com um problema no fígado e começa a tomar um monte de problema no fígado, aí teu rim começa a ter problema por conta do remédio que você estava tomando no fígado. Do ponto de vista do Ayurveda, isso não é tratamento. Isso é tampar buraco. Ok? E muitas vezes a gente até fala assim para a pessoa, cuidado de fazer esse tipo de coisa, assim, porque às vezes você só está tirando o problema de onde você sabe que está, para algum lugar que você não sabe onde ele vai se esconder. Só, digamos assim, tomar uma coisa para anestesiar o sintoma não necessariamente é uma ideia boa sempre. Às vezes é transitoriamente necessário. Vamos às perguntas. Para a galera do YouTube, vemos vocês na próxima turma, capítulo 1 do Ashwin. Namastê. Perguntas. Pode perguntar.